Muito boa tarde, nesse domingo, Dia dos Pais, vamos fazer um vídeo então do possível tornado ou uma microexplosão que ocorreu aqui na Cordilheira, Quinto Distrito. Vou fazer um vídeo, vai ser meio longo, vou caminhando e mostrando a destruição que aconteceu por aqui. Graças a Deus foi somente danos materiais, não houve feridos nem nada, as casas foram protegidas, apenas um pouco destelhado as casas, mas bem tranquilo. Aqui pode-se ver onde o vento empurrou as árvores tudo para dentro. Tem outras partes que tem as copas tudo das árvores arrancadas. Eu vou caminhando e vou mostrando aí, então, filmando aí pro pessoal como é que aconteceu aí então. Aqui é a beira da sanga, esse aqui era mato, se nota aí o jeito que limpou até a beirada, essa sanga nem conseguia ver a sanga aí, e limpou tudo, o vento empurrou tudo para dentro da sanga aqui, ó. Vamos seguir por aqui, vamos ter que caminhar por cima das árvores, muita árvore caída em tudo que é lugar aqui. Então aqui temos eucaliptos arrancados. Clareira nos matos aí, que tudo. Vamos caminhando aí pelas árvores então. Muita árvore caída. Caíram por cima da sanga, que tem a sanga, dá para fazer até ponte, fácil para fazer, só botar a madeira em cima agora. Vamos seguir caminhando por aí então, vamos descer, vamos caminhar pelo chão até onde conseguimos. Tem árvores que foram simplesmente quebradas pelas outras lá em cima que só quebrou as pontas. O mato ficou todo raleado aqui. Vou ver se eu consigo passar por aqui. Olha só que eu já nem consigo passar por aqui. Vou ver se eu... mais fácil caminhar por cima das árvores. Clareiras no meio do mato.
Vamos tentar cruzar por aqui. Vou encerrar esse vídeo e vou começar outro, porque aqui vai ser bem complicado para cruzar. Depois eu começo um outro vídeo então.